preciso. Calma, calma, calma. Você tem que ficar calmo. Nós precisamos aqui focar no melhor para o Judgment Day. Liv, todo mundo sabe que eu e Didi podemos lidar com qualquer dupla. O que eu estou preocupado é o Damian Priest reconquistar o título mundial peso pesado. Olha, e se eu conquistar o título? O que? Não precisa rir dele. Ele vai ser o futuro campeão. Ele tá rindo, viu? Desculpa. Qual é a sua função aqui, Carlito? Olha, eu trago as coisas legais para o Judgment Day. Também sou grandão. Mas eu vou fazer isso por você. Vou conquistar, vou buscar um combate para você, Dom. Não se preocupe. Pressão.